Salut, Olha. salut tout le monde. Bem-vindos aqui ao nosso encontro semanal, onde nós estamos a ler o cours de Linguistique Générale de Ferdinand de Saussure. Como é habitual, nós vamos para o nosso resumo, que hoje é bem curtinho, felizmente, e depois a gente vai continuar com a nossa atividade regular, o Jorge lendo em francês. E depois a gente vê se é preciso também ler em português, a gente depois se vai ajustar, tá bom? Então, no resumo, estivemos a ler então o artigo da Lei Sincrónica e Lei Diacrónica. Os fatos da língua são realmente regidos por leis? Num certo sentido, sim, pois, como qualquer outra instituição social, a língua é regulada por prescrições análogas àquelas que regem as coletividades. Caracterizando essas leis, Saussure aponta que toda lei social tem duas características fundamentais. 1. É imperativa e 2. É geral. Na prática, se impõe e se estende a todos os casos. Mas como se tem de separar o sincrónico do diacrónico, isso tínhamos visto antes, temos então a lei sincrónica é geral, mas não é imperativa, enquanto a lei diacrónica é imperativa, mas não é geral. Na lei sincrónica, os fatos sincrónicos apresentam uma certa regularidade, mas não têm qualquer caráter imperativo. Já na diacronia, os fatos diacrónicos se impõem à língua, mas não têm nada de geral. Portanto, só se pode falar de leis linguísticas se levar em conta as restrições mencionadas atrás. Não é? Aqui, acima seria no demais, nas demais partes que a gente esteve a ver. Pronto. Tá bom? Então está o resumo feito. Vocês querem comentar alguma coisa que queiram acrescentar, dizer? Ah, tá tudo certo. Tudo certo, pronto. Então eu vou já aqui botar o nosso Olha a Saussure. página. Te digo que está a 134. Página 134. E eu até aqui estou também a botar isto tudo em tela. Mas. Pronto. Eu agora vou já botar também o livro no lugar certo. E eu estou a fazer isto em tela. Uma parte de mim diz assim: é, pronto, pode distrair, mas por outro lado também estou a mostrar como se fazem as coisas no Zotero e como o Zotero pode ser tão, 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 tão legal. Tá bom? Pronto. Aqui. Olha, nós vamos então agora para a secção 7, o artigo 7, como queiram chamar, né? Y a-t-il un point de vue synchronique? Pronto, e eu passo a palavra ao Jorge. Parlez. Ah, oui. Parce que ele separou, né, as duas leis, né, sincrônica e diacrônica, as categorizou, e agora ele se pergunta se, não é isso, do ponto de vista sincrônico, y a-t-il un point de vue synchronique? Jusqu'ici, nous avons pris le terme de loi dans les sciences juridiques. Mais y aurait-il peut-être dans la langue des lois, dans les sciences ou l'entendement de les sciences physiques et naturelles, c'est-à-dire des rapports qui se vérifient partout et toujours. En un mot, la langue ne peut-elle pas être étudiée au point de vue synchronique? Sans doute. Ainsi, puisqu'il se produit et se produira toujours dans des changements phonétiques, on peut considérer ce phénomène en général comme un des aspects constants du langage. Changements phonétiques. C'est donc une de ces lois en linguistique, comme dans le jeu d'échecs.
voir la page 125, il y a des règles qui survivent à tous les événements. Mais ce sont là des principes généraux existants indépendamment des faits concrets. Dès qu'on parle des faits particuliers et tangibles, il n'y a pas de point de vue panchronique. Ainsi, chaque changement phonétique, quelle que soit d'ailleurs son extension, est limité à un temps et un territoire déterminé. Aucun ne se produit dans tous les temps et dans tous les lieux. Il n'existe que diachroniquement. C'est justement un critère auquel on peut reconnaître ce qui est de la langue et ce qui n'en est pas. En fait, concret, susceptible d'une explication, un chronique ne saurait lui appartenir. Soit le mot chose, au point de vue diachronique, il s'oppose au latin causa, dont il dérive. Intéressant. Au point de vue synchronique, à tous les termes qui peuvent lui être associés en français moderne. Alors, au point de vue diachronique, il s'oppose au latin causa. Au point de vue synchronique, à tous les termes qui peuvent lui être associés en français moderne. Seuls les sons du mot pris en eux-mêmes, chose, donnent lieu à l'observation panchronique, mais ils n'ont pas de valeur linguistique. Et même au point de vue panchronique, la chose pris dans une chaîne comme une chose admirable, n'est pas une unité, c'est une masse informe qui n'est délimitée par rien. En effet, pourquoi chose plutôt que osa ou show? Ah oui, parce qu'elle est trop. Ce n'est pas une valeur, non seulement c'est une show, autre osa. Ce n'est pas une valeur parce que cela n'a pas de sens. Non, ce n'est pas une valeur parce que cela n'a pas de sens. Le point de vue chronique n'atteint jamais le fait particulier de la langue. Muito interessante. A lei, do ponto de vista jurídico, mas também a lei do ponto de vista físico e natural. Boa. Tu me escuta? Valeu, olha, valeu. Este é bem curtinho, não é? A gente hoje adorado ler mais. Como é tão curtinho, eu vou botar também a versão em português e eu leio para vocês hoje, né? Já que estou eu aqui com a voz do português, não está cá o Gustavo, o Lucas, outra pessoa que pudesse ler, eu vou então ler. Deixa-me só aqui saltar para o lugar certo. Pronto, voltei. Então, secção 7, artigo 7. Existe um ponto de vista pancrónico? Até aqui consideramos a palavra lei no sentido jurídico. Mas haverá talvez na língua leis no sentido em que entendem as ciências físicas e naturais, isto é, relações que se verificam em toda a parte e sempre. Numa palavra, não se poderá estudar a língua do ponto de vista pancrónico? Sem dúvida. Assim, visto que se produziram e se produzirão sempre transformações fonéticas, pode-se considerar esse fenómeno, em geral, como um dos aspectos constantes da linguagem, da língua. Eu vou já dizer isto aqui, o uso, faço esta pausa. Aqui aparece muito frequentemente a palavra linguagem no lugar da língua, e não sei,
Às vezes não é. Teria de verificar. Pode ser que aqui sejam desses casos. Em todo caso, já se Ah, vai deixa ver. eu ver, é linguagem. A É linguagem? linguagem. Pronto, ótimo. Então É ainda bem que se verificou. linguagem, linguagem. Linguagem. Um dos aspectos constantes da linguagem é, pois, uma de suas leis. Em linguística, como no jogo de xadrez, existem regras que sobrevivem a todos os acontecimentos. Trata-se, porém, de princípios gerais que existem independentemente dos fatos concretos. Quando se fala de fatos particulares e tangíveis, já não há ponto de vista pancrónico. Eu até já vou aqui aproveitar para deixar na tela e para mim também, não é? Não há. E isto é quando se fala de fatos particulares e tangíveis, não há ponto de vista pancrónico. Há quando se fala de princípios gerais que existem independentemente dos fatos concretos. Ok? Então, dessa arte, cada É, alteração. eu só para essa observação dele, né? É, na linguística, um jogo de xadrez, há regras que sobrevivem a todos os acontecimentos. Você ali está no jogo, você joga um peão para frente, isso significa que as regras do jogo de xadrez mudaram porque aquele peão está na frente. Tem algumas regras, as regras continuam, né? As regras Jogo mantêm-se as joga só. mesmas e se o peão continuar só poder se mover de uma pé, um quadrado para a frente, e por aí fora, não é? Exato. Os movimentos, as regras mantêm-se as mesmas. Aí seria o pancrónico. Mas no lado concreto da jogada em si, não. Não há pancronia. Ok. Não, regras, né? Porque está falando de leis, né? Não é nem Lei, regras, sim, são não leis. existe uma lei pancrónica. Aí, no caso do fato concreto. Esse é Não, não, justamente. e quando ele, desculpa, quando ele está falando quando ele faz essa comparação, ele não fala de leis, ele está falando de regras. Em linguística, como no jogo de xeque, de xadrez, há regras, ele nem está falando de lei, né? De regras. É, eu estou a fazer já o salto, porque é o paralelo. O paralelo é só para ajudar a chegar ao objeto, não é? Mas a gente vê, eu estou de boa, porque eu digo coisas que às vezes não são, muitas vezes digo coisas que não são rigorosas, não é verdade? Dessa arte, cada alteração fonética, seja qual for a demais a sua extensão, está limitada a um tempo e a um território determinados. Nenhuma se efetua em todos os tempos e todos os lugares. As transformações não existem senão diacronicamente. Este é justamente um critério pelo qual se pode reconhecer o que é da língua e o que não é. Um fato Ah, você podia, concreto. desculpa, cara, foi, desculpa ali atrapalhar de novo. Aquela parte ali porque ele coloca um pronome, il n'existe que diachroniquement. Como é que está lá no. No francês, verificar. Quando ele fala, mas destarte, como se diz, destarte são. Lá estão os princípios gerais de existência da dependência dos fatos concretos. Diacroniquement. Aí não há. Só tão território. Não, Ou quando é mais se embaixo. produz. Assim, cada modificação fonética, qualquer que seja a sua extensão, é limitada a um tempo. E nenhum se produz em todos os tempos, em todos os lugares. Então, aleluia, ele não existe Bota. diacronicamente. Bota. Coloca lá no português, porque eu acho que tem uma coisa engraçada aí. Tem aqui, isto Questões tem que às quero vezes trocar. umas soluções que no sofá. Assim, cada. Onde é que está? Assim, cada modificação. É mais assim. Assim, cada alteração fonética. Cada alteração fonética, seja qual for a demais sua extensão, está limitada a um tempo e a um território determinado. Nenhuma se efetua em todos os tempos e em todos os lugares. Pois, todos os lugares. As transformações não As existem, senão. transformações.
Sabe por que é que eu achei estranho? Não, Isso. volta lá, cara. Il n'existe que. Il é changement. Il é changement. Esse pronome aqui substitui chaque Isso. changement. E lá tá esquisito. Tá. E eu vou concordar com. Não é concordar, eu vou corroborar essa tua. Não é? Essa tua intuição, porque como eu estou a ler e a escrever, não é? Eu às vezes digo, porquê que não se limitam a repetir o francês quando o francês está tão próximo do português? Porque Porquê ele inventar? Porquê inventar? lá em cima no começo do período, ele joga alteração. E depois quando ele coloca aqui, ele bota transformação. Veja, joga lá no Jogo no português. português, a ver. Isto é tão pequenino aqui. Aqui, ó. Cada alteração fonética, seja qual for a demais, nenhum se efetua Ah, pelos cânticos sim. dos lugares. As transformações não existem não diacronicamente. Por que que ele coloca cada alteração só existe diacronicamente? Cada alteração. Pois é, Entendeu? tá. E foi. É mesmo complicado quando. Não é? Muito mais Por que que simples há no as francês, meu. transformações? Não percebo. Isto é suposto. Isto não é comentário, isto é tradução. Estou total contigo. Não é? E assim, porque vou dizer, cada alteração fonética, nenhuma alteração fonética está compreendido, né? E em francês, ele, depois dos lugares, ele coloca um ponto e vírgula. E está no mesmo, não mudou de sujeito. Está no mesmo? Isso, está no Mas mesmo. aí, né? Aliás, não é nem um ponto e vírgula. É uma vírgula, né? Aí, vírgula. Ela, alteração fonética, alteração fonética, só existe diacronicamente. Exatamente. O ponto e vírgula tinha vindo antes, exato. Tá, Depois são uma série também. de soluções que eu não sou especialmente fã. E tanto que, quando nós estávamos a ler a introdução, eu estava a traduzir. Na verdade, eu só ia checar no francês quando ficava na dúvida, o que facilitava muito. Repare, nessa altura era bem mais fácil porque eu pegava logo o texto em português e começava logo a trabalhar. Mas vi que não dava, porque com vários apontamentos teus comecei a notar também que sim, que a coisa começava-se a desviar em coisas que podiam de facto ser melhores na versão francesa. Deixa estar. E então comecei a fazer pelo francês. E agora que faço pelo francês, vejo que é direto. Eu só vou aqui quando estou na dúvida no francês. E na maior parte dos casos não fico propriamente feliz. Pronto. Sim, verdade, Aí verdade. mesmo, ele coloca no singular cada alteração, depois ele muda a palavra Não é? Epa, é de muito. alteração para transformação. Que transformação, cara? Qual transformação você está falando? É Não é? verdade, viu? Que não é nem alteração, nem é transformação. É Meu, é mudança. muito azar, é Changement muito é azar mudança. isto. Não é alteração, nem é transformação. Ele usa duas palavras, não sei por quê, em vez de usar mudança. É mudança, cara. Ele changement, só que changement. Cada mudança, ponto, correu. Então, as traduções são assim. Vamos lá. Não, mas é legal e valeu muito por teres feito esse apontamento, porque agora a gente vai ter isso em atenção, ou seja, eu e tu, o Fred que estamos aqui, quem mais se juntar e também quem esteja a ouvir na internet, se houver alguém, a gente, ok, ter atenção que esta tradução que existe, que está aí a circular, pelo menos na internet, não é muito precisa. Então, melhor ler no original. Então, continuando aqui, dessa arte, tal, não existem senão diacronicamente. Este é justamente um critério pelo qual se pode reconhecer o que é da língua e o que não é. Um fato concreto, suscetível de uma explicação pancrónica, não lhe poderia pertencer. Seja a palavra francesa chose, coisa. Do ponto de vista diacrónico, ela se opõe à palavra latina causa, da qual deriva. Do ponto de vista sincrónico, se opõe a todos os termos que lhe podem estar associados em francês moderno. Somente os sons da palavra considerados em si mesmo, chose, dão lugar à observação pancrónica, mas não têm valor linguístico. E mesmo sob o aspecto pancrónico, chose, considerada numa sequência como
Une chose admirable. Não é uma unidade, mas uma massa informe, não delimitada por nada. Isto vai aparecer adiante. Não se preocupem, isto vai aparecer melhor explicado adiante. De fato, porque chose e não usa o show. Não é engraçado que chose vem de causa, né? O que é uma coisa se não o que produz um efeito? Né? Não é engraçado que é aquela causa, uma das causas. Que cria coisas, tu estás a ver, tu estás a encontrar fazer uma relação entre o sentido da palavra latina e o sentido que ela hoje tem. Uma coisa é causa, né? Ela causa frio, causa. Ele impede de passar, diz coisas, diz palavras, diz sonhos, emite sonhos, faz barulho, explode, né? Causa, né? Causa. É muito interessante essa descoberta que causa é a origem da palavra em português também, né? Coisa. Né? Deve ser também coisa. Não é? Não é? E isso mostra, não é? Isso, estás a ver? É interessante enquanto é dado. É um dado, não é? É um dado da língua. Opa, que massa! Veio daqui, que legal! E o que é massa também é quando a gente vê que uma palavra estava num lugar e terminou no outro. E essa viagem de um lugar para o outro, essa sua adaptação, é a sua evolução. A gente está a ver na diacronia. Pronto, sim. Mas o engraçado é que a gente vê que há um deslocamento, claramente, um deslocamento tanto fonético, causa para coisa, e há um deslocamento claramente semântico, causa, coisa. É engraçado, não é? É tipo, houve mesmo um deslocamento nos termos saussurianos. Verdade. E aí na pergunta que ele coloca aqui, em francês não me ficou claro logo, não é? Mas aqui em português ficou, não. Porque não? Porque chose e não... Porque é que a gente acaba por escolher chose ou coisa e não, no nosso caso, soi, sacoi? Porque não sacoi? Seria, mas podia ser, é arbitrário, não é? Não é um valor, porque não tem sentido. O som em si... tem sentido. Isso. Aqui, sentido implica em valor, né? E o sentido implica sempre valor. Repara que a distinção é entre sentido e significação. Uma palavra tem o seu significado, tanto que tu encontras num dicionário. Tu vai lá, oh, está aí. Mas outra coisa é o sentido que ela tem. O sentido é dado pelo valor. É o sentido no... a capacidade de ser usada dentro da significado. Mas isso é muito interessante. Não é um valor porque não tem sentido. Não tem sentido. Ou seja, sentido implica em valor. E valor implica sentido. E valor implica sentido. Podias dizer assim, tu podes ir atrás do valor pelo sentido. E encontrando o valor, tu encontras o sentido. Se tu vês, topas com o valor, tu encontras sentido também. Porque eles andam sempre a par. Isso. Muito bom. Eu estou lá à frente do livro, é por essa razão, né? Está lá no capítulo do valor. Boa, faz tempo que esse livro faz. Meu, este livro. Pega no resumo, eu posso garantir, e aí não. Estou a ser honesto com o que está ali. Eu dei a ler ao meu padrasto, ele leu e ele nem pestanejou para ele. Aquilo é sussurro. E aquilo é uma versão comprimida, aquilo é um zip bem feito do pensamento do Saussure. Então, okay. Entendi, como é que é? É um zip, não, é um arquivo compactado.
eu reduzi, eu vou. Ah, sim. Não, mas em relação ao seu padrasto, Isso, e o meu padrasto, ele começou a falar, ele começou logo a falar do sussurro, porque é aquilo, ali só tem sussurro. Aqueles pedacinhos que eu me boto, tu podes até. Olha, não sei se já partilhei, mas seria assim. Aqui, neste resumo que a gente leu no início, tu podes ignorar todas estas chamadas. Ignora se não tiveres. Eu quero o resumo do resumo, porque eu, quando componho o texto, eu faço para que cada citação fale com a próxima. Né? Falo com a anterior e com a próxima. Então ela está toda em sequência. O texto, tens o texto, o resumo do resumo. Num certo sentido, sim. Pois agora, a língua é regulada por prescrições análogas àquelas que regem as coletividades. Está aqui. Toda a lei social, tal. Aqui, a todos os casos. Lei sincrónica, lei diacrónica. Está falando sozinho. Só se pode falar de leis. Ignorei todas as chamadas. Pronto. Então, lês aquilo. O meu padrasto disse que leu em pouquíssimo tempo. Portanto, eu dizer 20 minutos, talvez, acho que bates a coisa toda. Se tiveres lento, mas ficas por dentro da coisa e isso é que seria bem legal. Porque eu volto de novo a destacar: eu não ia chegar a este livro por mim. Jamais. Não em tempo algum, sem ninguém me dizer. E por aquela razão, estamos a ler o Deleuze e tu de repente estás a trazer o Saussure e eu, sei lá, eu sabia lá. E aí pronto, dizendo que como tu tens o conhecimento da linguística e o facto de estarmos a ver aqui com o grau de profundidade que a gente está a almejar é muito importante mesmo para aquilo que a gente possa chegar. Eu estou cada vez mais bem, enfatuado, sim, isso dá para ouvir, não é? Mas assim mais convicto da importância deste volume. Tu pegas tipo aquelas peças, pá, existem. Eu abri a tela para vocês possam ver. Existe disponível na biblioteca, nessa grande biblioteca com B grande, todas as letras grandes. Humana existe, né, virtualmente tudo o que o cara quiser achar. Tudo. Nós não vamos ter tempo para ler nenhuma fração mínima. Se eu tivesse começado logo sabendo ler, desde garoto, ia ler tipo 5 livros por dia. Não tinha uma fração minúscula. Não havia sequer por computá-la. Claro que nem todas as obras têm o mesmo valor. Verdade, verdade. Então, porque nem todas as obras têm o mesmo valor, aquilo que para nós, né, tiver, né, se nos tocar a nós, massa, se é para ler algumas, lê pelo menos essas. Aquelas têm valor. E eu estou aqui a dizer que de todas essas que o cara podia ler para, sei lá, se formar em filosofia, não é? Em filosofia, no seu afazer, eu diria, está aí um que não me podes deixar de ler. E este, porque é que este não podes deixar de ler? Porque com este tu entras, ficas de caras com toda a discussão do estruturalismo toda. Toda, ela aparece toda assim ao mesmo tempo, pá! E tu não fica, e eles não andaram nem um centímetro adiante de nós. Verdade. Não, não, não adianta, então a gente volta para a fonte, que a gente está na fonte, a gente está exatamente em pé de igualdade. Bora lá para derridar agora, bora. É. Você é uma é um isso está querendo dizer que este socio é um fundamento para você entender uma porção de autores, né? Todo aquele E aí pessoal fala-se muito francês, não tenhas dúvida alguma, todo o pessoal sobre isso. Você francês. não sabe o que ele está fazendo, Débora. Se você não lê isso aqui, você não sabe o que o Derrida está fazendo. Nem também o que o Deleuze está fazendo, eu acho que. Exato, tipo, o que ele está falando, meu? O que é aquela divisão que eles fazem? Plano de imanência, os caras estão numa maionese. Lê-se o seu rito e diz, claro, faz total sentido o que eles estão dizendo, gente.
Eu quero estudar, cara, essa coisa da diferença em Deleuze, sabe? A diferença no lugar da identidade. Acho que é a maior, talvez seja a maior transformação na filosofia do século XX, seja essa, sabe? Muito interessante. Não foi somente Deleuze que embarcou nessa, Olha, mas essa boa. coisa da Tá. diferença. E sinto, no teu caso, enquanto leitor e bom leitor, não é? Um leitor, não é, especializado em Deleuze, além de Nietzsche, não é? Sim, não podes deixar de não ler este livro com toda a atenção. Claro. É isso, porque justamente Eu aquele livro. vejo citado pelo Barthes. Epá, eu adoro isso. O Barthes tem 65. O Barthes tem 65. A citar o Saussure, a citar o Saussure, assim, como se o Saussure tivesse publicado ontem. Estou a ler o Benveniste também em 65. E o Benveniste está a falar em 63. Corrigido, porque ele diz faz agora 100 anos que Saussure, faz agora 50 anos que Saussure morreu. Ok, ele morreu em 1913, ele está em 1963. E o Benveniste fala do Saussure também assim, também Com como certeza. o Saussure foi ali, olha, o Saussure é super importante. Vou ali tomar um café, daqui a pouco ele volta. Vai embora. Então, eu Não, não, acredito. digo, vamos ver, disse, fala de Saussure, é isso que está querendo dizer, como se Saussure tivesse ido ali tomar um café e daqui a pouco volta. Está ali do Olha, lado. sim, está ali do lado. Ele está aqui. Tá, sim, tá. Ele está ali do lado. E vou só ler o pedacinho que falta, não é? Tipo, não é um valor porque não tem sentido. O ponto de vista pancrónico não alcança jamais os fatos particulares da língua. Existe pancrónico? Existe. Mas não alcança os fatos da língua. Pronto. O Benveniste, no texto sobre Saussure, é que está no, naquele Elementos de Linguística Linguística. General. Isso, elementos de Linguística. Mas nesse Benveniste, no terceiro capítulo, vai estar a falar especificamente de Saussure, não é? Especificamente Saussure. Ele dá assim tanto dos dados legais lá. Eu agora já sei onde é que toda a gente anda. Quando me diziam, ah, sabias que o Saussure era obcecado com anagramas? Eu, ah, como é que sabe? Pronto, está lá. O Benveniste faz essa. É Fala de. problema de linguística general. Cara, olha, Problemas de eu tenho os linguística dois general. livros que eu trouxe de Paris, ele ainda está. Passou um plástico daquele cozinhando. Eles Ainda vieram tens no dedo do comprimento. plástico. Ainda está dentro do plástico. Estou abrindo agora. Engraçado, né? É verdade, Essas coisas. é verdade. É verdade. Mas pronto, Eu eu comprei o livro. mencionei porque eu li, terminei de ler ontem, gostei muito, e recomendo mesmo. Eu até pensei, era tão bom se a gente pudesse ler aqui em francês mesmo, porque não tem, eu tenho algum medo agora das traduções deste assunto. Tenho algum medo. Então eu fiquei com vontade. Se tu tiveres nessa, a gente podia ler. Até podia ser hoje. Porque aquilo fala de Saussure e diz coisas específicas. A gente já terminou um ponto. Em vez de avançar, a gente ia ler o Benveniste. Que dizes? Pouco a fama, pouco a fama. É? Pode ser uma. O oito é muito comprido. Deixa eu Ou ver. Por consequência da confusão. dois, três é bastante complexo também. Pode ser, cara. E depois tem conclusão, né? E ainda tem a Conclusão. conclusão, é isso. Então, olha, eu pelo Linguística. menos boto e tu podes ver o texto. Deixa só me achar-te aqui não eu tenho isto arrumado. Eu acho Problema de interessante, mas Nomística General. Ah, não sei. Meu, todos estes textos, meu Benveniste. E eu agora sinto-me a jogar mais em casa porque li Saussure. Estou. Tá mais em E sinto-me que, casa. pronto, estou a jogar mais um jogo mais igual.
Pronto, aqui, Saussure, après un demi-siècle. Então, deixa-me só mudar aqui a view. Eu quero mesmo, eu queria partilhar, porque eu acho que vocês vão ouvir. É super legal. Agora, Jorge, eu vou-te pedir, porque aqui vamos precisar de tradução, sim, já que. Ah, não, eu tenho português também. Pronto, se for preciso qualquer coisa, até já vou deixar aberto também. Problemas de É linguística bom geral. porque ele faz, ele dá uma recapitulação de tudo isso, né? Pronto, então olha. Perfeito. Deixem-me só achar que aqui é um pouquinho mais chato chegar ao lugar, porque este não tem sumário. Esse outro problema de morar em Recife, que os É a livros biblioteca, não é? não, mas os livros que você tem em casa, e que eu tenho em casa, porra, os livros se Ficam embolaram com uma todos uma papa, rapidez. é. Eu tenho esse banjonista, eu comprei esse banjonista e sei lá, já há 20 anos, né? Que ele estava lá em Paris. E eu li ele, cara, ele veio para cima e para baixo e ele tão tão úmido E nada. tu já o leste? Presumo que sim, não é? Leste. Eu li alguns, acho que interessava na época, né? Não cheguei a ler. Ah, massa. E entendo, porque isto é um livro mesmo assim, isto é uma compilação, isto é uma antologia dele. Então é legal, é uma antologia do Bom Veneziano. Então olha, se tu quiseres, bora lá. Isso. Esse aí está no primeiro ou no segundo? Está no primeiro volume, este é o terceiro capítulo do primeiro volume. Problème de linguistique générale 1. A page, eu te digo já, deixa eu saber. Página. Ah, ok. Página 32. De. Aí tem Eu até tinha aqui, entrevista mas com ele. preferi verificar. Ela diz aqui, mas. Foi verificar como é que ela está, mas não me interessa. Deixa só encontrar aqui no livro que ó, eu tirei de plástico. É da boa, eu fico Não deu enchendo. problema. Se, para quem tem problemas de perda de atenção, acontece. Eu vou-me mantendo aqui vou tentar prender a sua atenção já para que, né, se tiver ainda à espera do Jorge, não se perca de discussão. Porque é que então o Bom Veneziano? Porque o Bom Veneziano vai aqui falar de dados concretos de Saussure que nos vão mostrar muito bem. Que este livro que a gente está a ler é uma belíssima ficção. Ela é a mão do autor, a ideia de um Saussure que sabia bem para onde estava a ir e que era exatamente isto que estava a falar, não se passou. Mas eu deixo que vocês descubram, à medida que forem lendo, vocês fazem a vossa opinião. Pronto. Então, Jorge, já para começar, merci bien. Voilà, Saussure après un demi-siècle. C'est là qu'ils disent, on ne peut plus les Ferdinand de Saussure est mort le 22 février 1913. Nous voici réunis 50 ans après, à la même date, le 22 février 1963, pour une commémoration solennelle en sa ville, en son université. On va parler de ce qu'il faisait à Genève. Cette figure prend maintenant, c'est très authentique, elle nous apparaît dans sa vraie grandeur. Il n'y a pas de linguistique aujourd'hui qui ne doive quelque chose. Il n'y a pas de théorie générale qui ne mentionne son nom. Voilà. Quelques mystères entourent sa vie humaine qui s'est tôt retirée dans le silence. C'est de l'œuvre que nous traitons. À une telle œuvre, seul convient l'éloge qui l'explique dans sa genèse et en fait comprendre les rayonnements. Nous voyons aujourd'hui Saussure tout autrement que ses contemporains ne pouvaient le voir. Toute une part de lui-même, la plus importante sans doute, n'a été connue qu'après sa mort. La science du langage en a été peu à peu transformée. Qu'est-ce que Saussure a apporté à la linguistique de son temps et en quoi a-t-il agi sur la nôtre?
Pour répondre à cette question, on pourrait aller dans ces écrits au suivant, analyser, comparer, discuter. Un tel inventaire critique serait sans doute nécessaire. Le bel et important ouvrage de M. Godel y contribue déjà largement. Et ce manuscrit est court. Mais c'est Godel, il y a au. Il est le source manuscrit du cours de linguistique générale de Ferdinand de Saussure. Meu, o livro ganhou uma tal importância que o pessoal anda pera lá, pera lá, pera lá, bora atrás do rastro do papel. É isso. Aí Fred quer falar. Pronto, diga aí, Fred. Oi, eu já mandei uma mensagem dizendo verdade. Que... Boa. Eu vou até clicar aqui na... De repente, eu não sei mais nada do que vocês estão conversando, porque eu não estou vendo a tela. Oh, Fred, eu lamento, mas eu estou partilhando a tela. Oh, que pena, Fred. Não, mas... aqui não chega. Chegou no começo, mas depois sumiu. Pois, Fred. Eu imagino que sim. Isso no celular é muito limitado, Fred. Verdade. Lamento, Fred. Clica em cima da imagem, Fred. Tem que ficar em cima. É que, o Fred usa, está falando com o Jitsi como se estivesse falando num telefone antigo, está com o celular na cara. Ah. Esse aplicativo do Jitsi no celular é muito ruim, cara. É verdade, muito ruim. Você não consegue ver outra coisa, sabe? Sim. Geralmente quando eu abro no... O Fred está vendo agora? Agora eu já botei. Botei. Eu vou ver. Peraí, deixa eu falar uma coisa antes que eu esqueça. Quer dizer, pelo que o Jorge disse, a miniaturização, né, da tela repercute na operação do Jitsi mais severamente do que num notebook. Verdade, ou desktop, verdade, né? Isso. O Fred tá mais limitado. A limitação física de hardware faz que o Jitsi não fique tão ágil, porque a limitação de tela repercute muito, torna-se muito verdade, severa, verdade. Aí o Jitsi fica mais capenga, né? Sim, verdade. Pronto. Então, e ainda mais a questão de eu não gostar de fone de ouvido, né? Se eu tivesse um bom como o teu, eu poderia gostar, mas... Os que eu tenho são muito precários. Aí eu fico... Eu esqueço, como não estou habituado, eu esqueço aí tropeço, passo a mão para coçar a cabeça e aí arranco de vídeo. Então, resultado, eu fico com o celular junto da orelha, aí não vejo a tela. Verdade. Tem que ficar alternando. Verdade. É muito limitante. É verdade, isso incapacita, okay. Sim. Pronto, valeu, Fred. Pronto, eu botei a tela partilhada, eu espero que ela esteja a ver. Tá, pronto, agora então tá. Ótimo. Então a gente deixa assim e a gente volta então aqui ao texto de Bom Benício. E para o Fred, né, para mim também, e quem estiver a ouvir, então nós estamos a falar aqui da nota 3, Le Source Manuscrit du Cours Linguistique Général de Ferdinand de Saussure, com este senhor M. Godel. Ah, que bom, apareceu um amarelinho aí para me orientar. Está aqui, M. Godel, e contribui déjà largement. Agora vamos aqui, mais... Bom, agora não tem nada, o amarelinho está aqui, deixa eu ver, não estou achando essa palavra que você disse que termine com du. Não, tá. E contribui déjà largement. Messe, nós agora vamos falar Messe. Eu acho que eu estou com francês, capenga. Eu leria contribui, não vai dar ao mesmo, Fred. Há diferenças que têm valor e diferenças que não. O Saussure vai falar disso depois. É legal até observar. Há coisas que, se estiverem dentro do âmbito do som, o pessoal tolera, são os diferentes dialetos.
Se forem sons fundamentais diferenciais, não pode, porque aí dá uma coisa muito diferente. Certo. Quando a gente é muito verde, muito fraco no idioma, a gente fica muito exigente, porque qualquer ligeira variação Verdade, perde verdade. E devia a, ser o né? contrário. Eu acho que eu não sei, mas eu ouço. Fred, me perdoe se sou falso e ignoro se eu adivinhar, mas assim um self-entitlement que eu não acho muito justo. A língua tem mais latitude do que aquela que a gente, sim, se permite, mas nós, no, cabe a nós ir atrás dela e não. Ei, verga a língua a nós! Isso, não. Eu acho que eu tenho alguma competência para vocês no que depende de ter uma cognição linguística, né? Eu sou um linguista em qualquer língua, mas na língua francesa em particular, eu tenho é trava, porque eu sou, vivo frustrado por nunca ter tornado francês uma língua minha, familiar, assim. Só Verdade, que tinha Fred, estou a tempo. sentir o mesmo agora. Eu gostava de poder conversar em francês, meu. Imagina eu poder conversar em francês. Que E massa que seria! eu fiz pelo menos 4 semestres de francês em sala de aula. Eu poderia falar francês muito melhor, mas não. Consegui me habilitar a precariamente ler e entender, né? Mas essas nuances, variação de. Como agora que eu tentei localizar a palavra pelo que você estava dizendo, mas não entendi que palavra, como seria a terminação de contribu, que eu achei que seria Contribuir. OS. OS, né? Contribu. Mas aí eu vi que termina com o E, o E. Então, eu pronunciar, eu leria contribuir Pronto, com tá legal. partido passado. E aí Aí pronto, contribuir. mandei E aí contribuir, contribuir. né? E aí Contribuir. fica, você vê, um detalhe desse para quem é verde, É, para quem aqui não pode nem. o Fred já reconheceu, não pode ir para o ouvido, tem que ir pelo texto, tem que ir olhando pela tela. Ainda por cima, eu não sou Pois eu é, que estou a ler. mas Fred, eu sei, Fred. eu estava precisamente E achou? procurando essa palavra. Pronto, Como é que agora eu está aqui. podia me basear na palavra sem antes achá-la? Olhando para ela. Mas estava com a setinha, mas entendo, Fred, tanta coisa que pode estar desajustada, verdade. Então nós estamos no me, se ne pas, e eu não vou ler, que é para não fazer mais, para não cometer mais. Pelo menos você, que é bastante linguista também, tem uma veia linguística bem acesa, você tem também a humildade de reconhecer que não domina o francês como De domina o tudo, inglês. não, de tudo, não, quem me dera a mim, Fred, poder, quem me dera poder falar à vontade em francês como eu me vejo a falar em inglês, puxa, é, o Fred também está assim, então, pronto, a gente vai ouvir o Jorge, que o Jorge esse sabe, pode ser? Ah, o Pronto, Jorge tá em casa, né? é isso, e está Estou, mesmo, eu que ele é francês. sou um eterno aprendiz das línguas e das coisas. Bom, isso nós somos sempre, né? É verdade. Eu gosto tanto quando o cara que é maior que todo mundo outshines everyone. Depois recebe o elogio, cara. Ah, mas eu sou um aprendiz. Ai, tens razão. O cara é o Ronaldo no gramado É e o. É, demagogia sim. do palanque eleitoral. Não, é o caso, Fred. É, a pessoa se sente assim, também faz sentido. Ele não se vê tão grande porque ele já se mete por pessoas maiores, claro. Faz sentido, Exato. claro, faz sentido. Ele é um aprendiz. Pronto. Então, Jorge, passo-te a palavra a ti. Aqui, eu acho que a É gente a pode. beleza de ser um eterno aprendiz, né? Isso. Sem Oh, olha aí o Fred a salvar. anima, eu acho que eu li isso aqui na lição, né? Por isso, lição, adulto com lição, devia ter um detalhe, certo? Nos
nous essayerons d'en ressaisir et saisir le principe dans une exigence qui l'anime et qui même la constitue. Il y a chez tout créateur une certaine exigence cachée permanente qui le soutient et le dévore, qui guide ses pensées, qui désigne la tâche, qui stimule ses défaillances et ne lui fait pas trêve quand parfois il tente de lui échapper. Défaillance. Il n'est pas toujours facile de la reconnaître dans les démarches diverses, parfois tâtonnantes, où s'engage la réflexion des sociaux. Mais une fois discernée, elle éclaire le sens de son effort et le situe vis-à-vis de ses dévanciers comme par rapport à nous. Saussure est d'abord et toujours l'homme des fondements. Il va d'instinct aux caractères primordiaux qui gouvernent la diversité du donné. Dans ce qui appartient à la langue, il pressent certaines propriétés qu'on ne retrouve nulle part ailleurs. À quoi on la compare, la langue apparaît toujours comme quelque chose de différent. Et en quoi est-elle différente? Qui a les deux faits? Considérant cette activité, le langage, autant des facteurs sont associés, biologiques, physiques et psychiques, individuels et sociaux, historiques, esthétiques, pragmatiques, ils se demandent, sociaux, où est un propre la langue? On pourrait donner à cette interrogation une forme plus précise en la ramenant aux deux problèmes suivants que nous mettons au centre de la doctrine saussurienne. Quelles sont les données de base sur lesquelles la linguistique se fondera et comment pouvons-nous les atteindre? Deuxième, sont deux problèmes. De quelle nature sont les notions du langage et par quel mode des relations s'articulent-elles? Ah, il va commencer à répondre. Nous discernons cette préoccupation chez Saussure dès son entrée dans la science, dans son mémoire sur le système primitif des voyelles dans les langues indo-européennes, publié quand il avait 21 ans. Waouh! Après 21 ans, il écrit une mémoire. Memória sobre o sistema. Jorge, pegaste logo. Era porque eu queria estes detalhes. Ele vai escrever uma obra, a obra considerada a obra dele, pela sua mão. Ele tinha 21 anos. Desde aí, nunca nada mais se igualou. Mas depois o sussurro ficou grande, não foi este sussurro. É claro. Aqui restam desse título de Glaucer. É muito massa, não é? Que genial, pena, meu. É. Le génial débutant attaque un des problèmes les plus difficiles de la grammaire comparée, une question qui, à vrai dire, n'existait pas encore et qu'il a été le premier à formuler dans cet interprète. Pourquoi a-t-il choisi dans un domaine si vaste et si prometteur un objet aussi ardu? Relisons sa préface. Il y expose que son intention, elle va être analysée dans la préface du cours. Il y expose dans la préface que son intention était d'étudier les formes multiples de l'art indo-européen, mais qu'il a été conduit à engager le système de voyelles dans son ensemble. Quer dizer, ele pega o A indo-europeu, em vez de investigar o elemento, ele investiga o elemento no conjunto. No todo, no conjunto. E ele vai fazer, vais ver agora já adiante, ele vai fazer uma previsão, os caras vão confirmar. Já é o primeiro passo para o curro, né? Já é o primeiro passo para? Para o curso. Sim.
Sim, eu de novo vejo aqui, porque eu sinto este movimento aqui, como noutros lugares, é agora tenho que descobrir a fundo. E eu estou de boa, porque é, parece que sim. Na prática, o que se tem é um buraco imenso e depois aquela obra. E aquela obra é que mudou. Esta coisa mostra que o Saussure, uma coisa vais ver aqui, o Saussure era um professor muito carismático. Mas isso vais ver já depois. Câmbio. Cela l'amène à traiter une série de problèmes de phonétique et de morphologie dont les uns attendent encore la solution, dont plusieurs n'ont même pas été posés. Et comme pour s'excuser d'avoir à traverser ces régions les plus incultes de la linguistique indo-européenne, il ajoute cette justification très éclairante. Agora é o próprio Saussure qui parle. Néanmoins, nous y aventurons, bien plus d'avance que notre inexpérience s'égarera, mais pas dans les détails. C'est que pour quiconque s'occupe de ses études, s'attaquer à de telles questions n'est pas une témérité, comme on le dit souvent, c'est une nécessité. C'est la première école où il faut passer. Car il s'agit ici non de spéculation d'un ordre transcendant, mais de la recherche de données élémentaires sans lesquelles tout flotte, tout est en certitude. Aí agora é o próprio bom de... Estás a ver? E ele já está aqui a esbarrar com a questão da arbitrariedade. Seja como for, eu vou dizer assim, o salto que o pessoal quer dar para achar a mão do Saussure é o que me deixa mais impressionado. É tudo boa. Isso é para mostrar também que as coisas que as descobertas que Elas têm foram feitas origens, aquilo não foi um produto do nada. Ela tem, não é? passo Ele, a passo também, né? isso, houve um, Mas ele chegou. tinha um ground, não é? Ele não chegou àquele livro, não foi só porque ele era um cara qualquer, aquilo não é tão arbitrário assim, digamos assim, não é? Não é, não podia ser um macaco qualquer que tinha muito jeito para ditilografar. Faz sentido assim, C'est porque... dernière. Faz Faz, mesmo. pronto, isso, bom. Tá legal, tá bom. Ces dernières lignes pourraient servir d'épigraphe à son œuvre entière. Elles contiennent le Oh, programme Jorge, de deixa só Saussure. dizer, a obra do Saussure, por um lado, felizmente, para o leitor, é tipo tu dizeres a obra epicurista, tu lês em pouco tempo, porque não há muita. O todo da sua obra, o cara. Os três fragmentos. No caso dos pré-socráticos, fica assim. Eu li tudo o que há para ler de Xenócrates. Tudo. Bati tudo. Câmbio. Ah, Uma piada chefe. diacrónica da filosofia. Li tudo de Jusqu'au bout, alguém. né? Difícil, né? Jusqu'au bout de sa vie et de plus en plus instamment, douloureusement pourrait-on dire, à mesure qu'il s'avance plus loin dans sa réflexion, il va à la recherche des données élémentaires qui constituent le langage. Se détournant peu à peu de la science de son temps, où il ne voit qu'en arbitraire et incertitude, à une époque pourtant où la linguistique indo-européenne, assurée de ses méthodes, pourrait poursuivre avec un succès croissant l'entreprise comparative. Ce sont bien les données Pegaste aqui o élémentaires. movimento do Benvenista. Pegaste aqui este movimento. Eu vou dizer o que é que eu li. O meu francês não é assim tão bom para eu poder tanto seguro. Mas como eu já li em inglês antes, então
O que ele está a dizer assim é, numa altura onde a linguística que se apoia, a linguística que estudava o objeto indo-europeu estava muito segura dos seus métodos e estava a ter muito sucesso, o Saussure já está a dizer assim, arbitrário e incerto. Então ele está much ahead in the game. Much ahead in the game. Arbitrário e incerteza, né? Isso. É porque na época de Saussure desenvolve essas ideias, o que imperava era o O positivismo. positivismo que é todo cheio de certezas, o cara tem uma De segurança. certeza. A gente vai Positivismo saber vai saber, vai descobrir, vai não sei o tudo, quê, né? E tudo. eles estavam certos ali no final do século XIX que a física estava terminada, só faltavam umas equaçõezinhas ali que não Verdade, tinham resolvido. Essas tem tudo certinho. equaçõezinhas era justamente o que é Maxwell, eu acho, né? As equaçõezinhas ali de eletrodinâmica que a gente ainda tem que resolver aquilo ali abriu o negócio todo tanto para a E física ainda hoje quântica, elas para a são mecânica tidas quântica. como a referência, as equações de Maxwell. A Pois é, referência. ela abriu era justamente isso, né? Faltava só isso. A gente Perfeito. resolve, quando a gente resolve isso aí, resolve tudo. Estás a ver? E o Saussure está aí, tipo, nesse período de transição. E o Saussure já está bem à frente, porque ele, estás a ver, já está assim com esse tipo de revolução no pensamento. Ele já está a mudar de plano. Boa, isso, paradigma. Ele já está no outro paradigma. Nossa, mas ele aqui ainda não. Ele aqui ainda está tipo. Ele tem 21 anos, não é? 21 anos. Se são bien les données élémentaires, il s'agit de. Você não abandona os dados elementares. E mesmo on voudrait écrire sur tout. Sobretudo os dados elementares. Si l'on se propose de remonter d'un état de langue historique à un état préhistorique. Autrement, on ne peut fonder en raison le devenir historique, car s'il y a histoire, c'est quoi? Est-ce l'histoire? Qu'est-ce qui change et qu'est-ce qui demeure? Comment pouvons-nous dire d'une donnée linguistique prise à deux moments de l'évolution que c'est la même donnée? Quoi réside cette Donner aqui é o quê? Donner é o quê? dado, é o mesmo dado. O mesmo dado. Ok. Massa. No feminino. Valeu, valeu. De outra maneira, não podemos fundar, por causa do devir histórico. Ah, não. Como podemos dizer de um dado linguístico tomado em dois momentos da evolução que é o mesmo dado? Na mesma data. Ah, massa. Verdade. Massa. Ajudou muito. Você chama de uma maneira, mas será que é a mesma? Significa o mesmo, né? Isso, é o mesmo. Massa. Muito massa. En quoi réside cette identité? Et puisqu'elle est posée par les linguistes entre deux objets, comment la définirons-nous? Il faut encore des définitions. Il faut énoncer les rapports logiques que nous établissons entre les données, les traits ou les points de vue sur lesquels nous les appréhendons. Ainsi, aller au fondement est le seul moyen, mais le seul moyen d'expliquer le fait concret et contingent. Le fait concret et contingent, né? Parce que justement, c'est l'arbitraire d'incertitude. Pour atteindre un concret historique, pour remplacer les contingents dans sa nécessité propre, nous devons situer chaque élément dans les réseaux de relations qui le déterminent et poser explicitement que le fait n'existe qu'en vertu de la définition que nous lui donnons. Ah.
telle est l'évidence qui, dès le début, s'impose à Saussure et qu'il n'en rate pas trop de sa vie entière pour introduire dans la théorie linguistique. Merci. Não é? Não é? Isso vai ficar melhor, por isso pode continuar. Isso é sempre bom. É do princípio ao fim. Mas, mesmo se ele avait pu, alors, formuler ce qu'il ne devait enseigner plus tard, il n'aurait fait qu'épaissir la compréhension. Ele viveu 50 anos, né? 50 e pouco anos. Il n'aurait fait qu'épaissir les compréhensions ou l'hostilité qui rencontrèrent ses premiers essais, qui est au passage du verbe rencontrer. Les maîtres d'alors, assurés dans leur vérité, refusaient d'entendre cette sommation rigoureuse et la difficulté même de mémoire suffisait à rebuter la plupart. Saussure allait peut-être se décourager. Il fallut une nouvelle génération pour que lentement ses idées fissent la chemin. Aqui é o subjuntivo. Isso. O subjuntivo passado. Ce fut un destin favorable que le conduisit alors à Paris. Il retrouva quelque confiance en lui-même grâce à cette conjoncture exceptionnelle qui lui fait rencontrer à la fois un tuteur bienveillant, réel, et un groupe de jeunes linguistiques tels à Meillet, M. Gramont et M. Gramont, qui son enseignement devrait marquer profondément une nouvelle phase de la grammaire. On parlait date de ces années où Saussure inculque sa doctrine en même temps qu'il a mûri à quelques-uns de ceux qui la développeront. C'est pourquoi nous rappelons, non seulement pour mesurer l'influence personnelle de Saussure, mais pour estimer le progrès des idées qu'ils annoncent, les termes de la dédicace qu'Émeillet faisait à son maître Saussure en 1903, de son introduction à l'étude comparative des langues indo-européennes à l'occasion des 25 ans écoulés depuis la publication de mémoire. Tu estás a ver a quantidade de tempo. Lucas chegou. Bem-vindo, Lucas. Bom te ter. E estamos a ler Bon Veniste num texto, é o terceiro capítulo do volume Problème de Linguistique Générale, volume 1, terceiro capítulo, Saussure após meio século. Mas isso é somente um parêntese, Lucas. A gente ele falou Bon Veniste, mas a gente vai continuar a ler o... Isso. Isto é só porque a gente acabou de ler uma das secções do Saussure, e como ela era curtinha, sobrou o tempo. Bora ler Bon Veniste. Está aqui o nosso parênteses. Ah, legal. Junta-te a nós, portanto, isto é que estamos aqui todos para nos deslumbrar. Os pontos essenciais aqui foi, Lucas, antes de tu chegares, o Saussure produziu um ensaio que mudou a linguística, então, e ele publicou esse ensaio quando ele tinha 21 anos. É uma obra de uma lucidez e de uma capacidade de perceber o problema que está a dizer, que nunca chegou a ser superado. Pronto, e isso é a obra, a grande obra do Saussure aos 21 anos. Eu conheço o Dás, tomar no pau na escola lá ainda. Pronto, as minhas provas do Enem. E o Saussure estava lá, mudando a história da língua. Olha aí, vê. Pois, boa. Então, mas pronto, no momento agora que estamos do texto, passaram-se aqui 25 anos de coisa, né? Está aqui um tal de Meillet, que fazia a son maître Saussure,
E ele foi tutorado pelo Saussure, portanto já o tinha como seu mestre, e em 1903 vai escrever isto sobre o seu mestre. Okay. A ocasião dos 25 anos de escolas depois da publicação da memória, a memória do lá o tal texto do Saussure. Pronto, Jorge, passo o mic a ti. Câmbio. Mesmo en voici un exemple éclatant. Saussure avait discerné que les systèmes vocaliques des langues indo-européennes contenaient plusieurs A au égard de la plus connaissance des différents A des langues indo-européennes sont des objets aussi importants que des particules fondamentales en physique nucléaire. Olha o tamanho da coisa, olha o tamanho da coisa. Or, l'un de ces A avait la singulière propriété de se comporter autrement que ses deux congénères vocaliques. Bien des découvertes ont commencé par une observation semblable. Un désaccord dans un système, une perturbation dans un champ, dans une sur caractérise CA par deux traits spécifiques. D'une part, il n'est parent ni de E ni de O. De l'autre, il est coefficient somatique. C'est-à-dire qu'il est susceptible de jouer le même rôle double vocalique et consonantique que les nasales ou les liquides et qu'il se combine avec le voyelle. Notons que Saussure en parle comme d'un phonème et non comme d'un son ou d'une articulation. Il ne nous dit pas comment se prononçait ce phonème, de quel son il pouvait se rapprocher, dans quel système observable, ni même si c'était une voyelle ou une consonne. La substance phonique n'est pas considérée. Nous sommes en présence d'une unité algébrique. En termes de système, ce qu'il appellera plus tard une entité distinctive et oppositive. On ne saurait dire que même 25 ans après avoir été produite, cette observation ait éveillé beaucoup d'intérêt. Il fallait 25 ans encore pour qu'elle s'imposât et des circonstances que l'imagination la plus audacieuse n'aurait pu concevoir. En 1957, Olha aí, Jorge, olha aí. Tá aí, olha aí, foi o que aconteceu. Eu destaco, foi mais, olha aqui, bota aí em português, como der, só para ajudar. Pode ser, mestre. Preciso dizer que mesmo 25 anos depois de ter produzido, essa observação despertou muito interesse. Foi preciso 25 anos ainda para que ela se impusesse. Circunstâncias, sabe, circunstâncias, né, que a imaginação a mais audaciosa, imaginação mais audaciosa não teria podido Não há conceber. ficção que pudesse imaginar isto. Não consegues fazer isto na ficção. O cara tem tudo para ganhar e não ganhou. Mas depois vai ganhar numa outra versão. Que a ficção não consegue capturar, meu. Sim, todos os alunos vão publicar, reunir as notas, juntar. Não é todos os alunos, é. Dois alunos do Saussure. Um deles acho que já nem estava a estudar linguística. Com a morte do Saussure, resolvem juntar todas as notas disponíveis e compor aquele volume. Pronto. Mal sabiam eles e nem imaginava Saussure. É, imagina o Saussure em vida saber como ele ia estar a ser falado 100 anos depois. Agora faz 101 anos que Saussure morreu. Pois é. 101, Sim, 111, 111. Ele morreu em 1913, nós estamos em 2024, portanto é 111. em 111 anos. Poxa, já viste?
É massa. Em todo o caso, ele não sabia. O meu ponto mantém. Ele não poderia jamais. A mais audaciosa imaginação não conseguiria fazer este script. O cara ficou famoso por um livro que o cara nem supôs. Porque a gente vai ver aqui que ele tem um projeto de fazer em livro. Ele tem um projeto de botar e publicar um livro, e ele até diz assim, com muito desagrado, foi aquela citação que eu botei ontem no Telegram. Ele é assim uma tarefa chata que ele vai ter que fazer, mas ele vai botar as coisas no lugar, porque do jeito que está, ele nem vontade tem de publicar. Ele até diz assim: não sei, um senhor qualquer pode até estar a indagar como é que eu estou a demorar tanto tempo com um artigo tão materialmente tão simples de produzir. É, pronto, isto tudo aqui passa-se nesta novela que a gente está a ler aqui do Bom Veneziano. É muito legal. Olha, este para mim é o valor da diacronia. Ninguém conta a história como a, ninguém conta uma boa história como a diacronia, meu. Isto é, e eu até percebo o apelo. O cara começa assim: é verdade, bora todos agarrar aqui a bandeira e bora carregá-la para a frente. Bora, bora lá, bora. É uma história tão boa. Mas pronto, é uma história possível. É. Eu quando chego aos números, eu estou a tentar recitar francês. E quando chego aos números, eu, oh, droga, porque oh, 1927, este até é fácil, 1999, 1999. É uma maneira mais simples, quando a data fica, você faz 1927. 1927, ok. 1919, você lê 1919, 1919. Oh, é é verdade. como em inglês, não é? Massa, E... massa, massa. Boa, ajuda muito. Poxa, boa. Mas tem um som, né? 1927. Isso, exato. Monsieur Aurélie Lovitz a retrouvé dans une langue historique les titres nouvellement déchiffrés alors, sous la forme de son. De son écrit. Le phonème défini 50 ans auparavant par Saussure comme phonème en antique indo-européen. Cette belle observation faisait entrer dans la réalité l'entité théorique postulée par les raisonnements en 1878. Naturellement, la réalisation phonétique de cette entité comme à son titre apportait au débat un élément nouveau, mais de nature différente. À partir de là, des orientations se sont manifestées dans la recherche. Pour les uns, il s'agissait avant tout de pousser plus loin l'investigation théorique, de mettre au jour, notamment dans la morphologie indo-européenne, les effets et les combinaisons de ce coefficient sonantique. On découvre aujourd'hui que ce phonème n'est pas unique, qu'il représente une classe entière de phonèmes. Également représentés dans les langues historiques qu'on appelle les laryngales. D'autres linguistiques accentuent au contraire l'analyse descriptive de ces sons. Ils cherchent en définir la réalité phonétique. Et comme le nombre de ces laryngales est encore matière à discussion, on voit d'une année à l'autre se multiplier les interprétations qui donnent lieu à de nouvelles controverses. Ce problème est aujourd'hui au centre de la théorie de l'indo-européen. Oh, Jorge, posso entrar Fondou, aqui? né? Obrigado. É, Vai. tu estás aqui neste lugar, não é? Eu peguei bem aqui. Até aqui peguei direitinho. Ce problème, não, mais embaixo, ce problème est aujourd'hui au centre de la théorie de l'indo-européen. Estou lendo muito rápido. Um pouquinho, porque eu várias vezes me vou despistando, mas também é porque eu estou ao mesmo tempo que estou mexendo na tela, também pode ser isso. Tá, Mas sim, bom. um pouquinho. Vou ler. Mas olha, eu entrar aqui porque eu pelo menos esta parte gostei muito. Olha aqui, é como um número dessas laringais, ainda matéria de discussão, nós vemos de um ano para o outro, se multiplicarem as interpretações que dão lugar a novas controvérsias. E isto é o que eu sinto que se passa. É assim. O Saussure continua importante, porque o Saussure pegou logo o monstro pela cabeça. Ele pegou o monstro pela cabeça. Se o linguista faz alguma coisa, o linguista faz
faz isto. O linguista vai estudar a langa. Mas depois vem todas estas outras peças da linguística, estas outras coisas que acabam por fazer, que ficam a falar das diferenças, sei lá, concretas, os sons específicos, ficam discutindo minúcias. E ele está aqui, o Dom Vanista, a reconhecer como um número dessas linguagens, fala agora dessa questão, que ainda está a ser discutida. De um ano, além disso, ainda de um ano para o outro, se estão a multiplicar interpretações que continuam a falar das diferenças lá particulares, tipo o A, o H, ou o que for. Eu digo isto porque eu já falei com pessoas, eu já tive esse, até privilégio, eu vou dizer, de pessoas que falam da língua através da sua história. Então me surpreendem sempre. O meu padrasto, por exemplo, tem esse dom. Ele olha uma palavra, uma terrinha lá perto da terra da nossa família, e se chama Roxico. Roxico. Vocês veem, e hoje é escrito nas placas, está lá assim, Roxico. Assim, Roxico. E de onde é que vem isto? O cara olha, nada, eu olho para mim isto críptico. O meu padrasto vê isto. Rio seco. Porque de facto tem lá um ribeiro que passa, que no verão está seco. Rio Vonsico. Que vai dar Roxico. Ele tem esse dom. Mas quando eu começo a tentar falar da perspectiva da semiótica, o meu padrasto se baralha todo. Então é engraçado, ele tem coisas que eu não tenho e eu tenho coisas que ele não tem. Pronto, passo a bola para ti. Sim. Como é que se lê essa palavra? Eu vou ler em inglês, nine. É, mas tem uma vila, me disseram, quando estava em Portugal, me disseram que tem uma vila chamada Nina. Nina. É capaz, é bem provável. Nina, né? E porque de onde é que veio esse Nina? É dos ingleses que estavam fazendo a linha férrea. Acho que é mais pro norte. E aí eles foram numerando, para não botar logo o nome. Era assim, uma parada 1, uma parada 2, uma parada 3, lá na frente tem Nine. É contingência sempre ganhada. Não entendi. Eu estou um pouco bolado, eu não entendi. Eu faço a tradução. É o que o Jorge esteve a dizer. Botou no bate-papo a palavra Nina. Está Nine. Eu li Nine. O Jorge disse: isto é o nome de uma terra em Portugal, lá para o norte, que quando a gente lê, diga Nina, não consegues ver que a história dela de fato é. Ela tem esse nome porque foi dada, o nome foi dado pelos ingleses e corresponde aos lugares onde lá a comitiva ou o exército ia parando, então ia numerando para poderem saber onde é que estão, não é? Então, 7, 8, 9, aquela seria a nona parada. Hoje chama-se Nina. Ah, cara, e é o nome real do lugar, é isso? Isso, e o nome do lugar é Nina. O pessoal lá chama Nina, o pessoal que lá vive. Sim, eu sou da Nina. A contingência não. Sempre a ganhar, meu. Sempre a ganhar. Sim, não há ficção que supere. Não há ficção que supere a contingência. Ponto. Podem me citar. É, mas a própria ideia de contingência também é uma ficção. A gente acha que é contingência. Eu, para mim, são essas histórias impossíveis que acontecem na história que a gente diz: foda-se, é Salamina. Meu, não dava. É tipo tu estares a imaginar assim, quem é o maior time do Brasil? É vocês imaginarem que vai o maior time do Brasil jogar assim, quanto muito, com um dos estados menores. O campeão do estado. Não dá. O cara obviamente vai esmagar-te. E depois o que acontece é o oposto. Os caras levam tanto na cabeça que vão-se embora e não voltam. Isto não é boa ideia. Mas é uma contingência. Queres chamar outra coisa qualquer? Chama-lhe. É imotivada.
os participantes, toda aquela batalha, Bogotó, pronto, é Bogotó. Pronto, e Bogotó, vamos dizer a francesa. Nem eles sabem que a gente está a criar uma palavra. Bogotó, Bogotó. Eles, Bogotó? Oh, c'est merveilleux! Esse o acentuado agudo não existe em francês. Não. E só acentuado. Só seria só se só acentua com um circunflexo. Pois, imagino, imagino. Não estou lembrado de nenhuma palavra. Ou seria então mesmo escrito com o chapéuzinho? É, você não acentua o A agudo, nem o I, nem o U também. Acentua, inclusive no teclado francês. É difícil acentuar, cara, colocar acentos nas vogais. Sabe, tem que usar esse teclado de números aqui, de alt, né? Você bota faz alt, aí 120. 120 é O acentuado. Sim, Porque no francês não tem, só tem, já tem o E acentuado. isso, exato. É uma letra Aí dura. Que coisa tão arcaica, meu! Que não é? arcaico que o deles é! Que horror! E O E é uma letra, e tipo, o que tu disseste é E e E são o. duas letras diferentes. É isso. É, dois sons diferentes. Não, eu sei, mas eu digo é, Aí falei. na escrita já vem pronto, são blocos. Ah, sim, É que a gente nossa. pode botar, Então consegue ser. nós podemos fazer isto em português e eu estou de boa. Isso. Você pode acentuar onde você quiser, né? Isso, o E, acerto está cara, isso solto. dá um trabalho. Dá um trabalho danado, porque você está traduzindo, aí você tem que ficar buscando os códigos, sabe? Ah, Sabe o sim. alt? Você bota alt 120, eu acho que é 0,120, é dar uma letra. Aí você alta e, de tanto fazer, você termina decorando, sabe? Que o A é assim, o acentuado é assim, que o acentuado é assim, que não sei o que, tá lá, mas é terrível, cara, porque você fica numa. É o tempo gasto, né, para botar o acento no E, Viva o no nosso A. sistema! Viva! Viva o português! Viva o português, meu! Olha, eu continuo a E achar pior que que francês. as soluções lógicas, lógico-semânticas do francês são geniais. Não é senão, é meu, eu adoro esta. Eu estou sempre a repeti-la agora. Não é senão, eu estou a dizer é apenas. Não é senão, blá blá blá. É apenas blá blá blá. A lógica francesa é boa demais, meu. É boa demais. Os caras vão pela negativa. É bom demais. Danado, É porque. danado mesmo. Mas vamos lá, vamos dar mais um Bora, vai ter, pulinho lá bora, embaixo. vai ter. Olha, Lucas, se tu consegues chegar ao francês, dá para pelo menos extrair algum sentido. Eu consigo entender, assim, vamos dizer, uns 50, Ok. 60% Ah, tá bom. próximo, sabe? Eu Essa é perco bom. muita coisa. Ok, isso, sim. Ficam grandes, né? Ficam assim aqueles grandes vácuos. Sim, entendo. Eu consigo mais ler do que entender, sabe? Eu não consigo ser, eu não sei o que é que eu tô lendo, Isso aí, o que é que estás a dizer? Eu mas estou é mais porque eu nesse me clube. habituei muito com a pronúncia, mas primeiro do que me habituar com o significado. Verdade. Tudo isso. Pronto, Jorge, olha a recomendação. Lê mais devagar e a gente continua. Agora pode ser que melhore, Lucas. Eu também estava a achar que era depressa demais para mim, que eu ainda sou do teu time. Tá, aí eu tava ouvindo o Jorge um pouco assim, longe a voz dele. Não sei se é porque você tá de fone, aí você consegue ouvir direito. Mas como eu tô do celular aqui. É o microfone dele hoje, está bem, bem ruim mesmo. Tá, eu não Sim. sei que ele tem um problema qualquer no microfone mesmo. Então, Tô vendo aqui o KP mudou de visual, né, KP? não é? Cortei o cabelo, não é? É, eu vi. Legal, pá. Não é, não é? Sempre Não, o estiloso cabelo como tá, sempre, continua né? grande a mesma, olha aqui. Fica um pouquinho melhor assim, ou tá pior? Muito melhor. Muito melhor, Ah. que madeira. Tu depois vais ouvir na gravação, Jorge. É que às vezes até era difícil entender assim as nuances. Pronto, É massa. porque eu tinha colocado Que no bom, microfone meu. do computador e, como você não estava ouvindo, eu coloquei no do earphone, né? Só Sim. que esse
esses ecutando aqui não são muito perfeitos, não. São Philips, mas são meio. Dá para ouvir, ele satisfaz a minha necessidade, né? Mas tem Sim. esse problema. Pronto, olha, agora um pouquinho mais devagar já, e com este som brilhante. Melhorou, né? Il Merci. passionne, então, esse problema, né? Il passionne les diacristes, diacristes autant que les descriptives. Tout cela atteste la fécondité des vues introduites par Saussure et qui ne sont accomplies que dans ces dernières décennies, un demi-siècle après avoir été publiées. Ce même des linguistes d'aujourd'hui qui n'ont pas lu le mémoire Olha aí, olha aí, olha aí. Voilà, Muito bom. não é? Todo mundo, Massa, velho. mesmo sem saber, né? São tributários do mémoire. Voilà donc Saussure qui s'avance tout jeune dans la carrière, l'étoile au front. L'étoile au front, porque está a estrela na frente. Aqui, avec faveur, à l'école des Oh, Jorge, deux. deixa-me só fazer um paralelo aqui, me ocorreu, eu acho que é um paralelo legal. Já viste que o Nietzsche também tem esta situação? O cara é uma estrela brilhantíssima, super jovem. E no seu maior, a gente vê, meu, o cara tem tudo a seu favor, mas depois não. E o cara só vai ficar o que ficou depois da morte. Depois que morre. Pronto. Fiz o paralelo, cadê? Não, mas é o cara ter alguma ter alguma impressionante. Voilà donc 21 Saussure qui anos, sabe. 21 anos, eu 21 anos, eu para dizer o eu não é falar de mim, é dizer eu não existia, eu era Não um foi por vácuo. 21 anos que o Descartes escreveu a meditação? Não, acho que não, acho que Mercúrio. não, acho que não, acho que é um pouquinho mais tarde, mas se descobrires, por favor, me corrijas. Eu sei que ele escreveu mais jovem, mas não tão jovem assim. Ele escreveu isso depois de ter sido já soldado, então calma. Não é? Ele andou já lá no primeiro nas guerras, lá como matemático. Ele nasceu em 1596 e as obras. 1596, eu disse, né? As regras de direção do espírito é de 1628, ou seja, ele tinha 30 anos, né? 30? 32. 32, pronto, olha. O discurso sobre o método é 1637, ele já tinha 40, quase Olha 40. aí, Lucas, estás a ver a diferença? Ah, As tá, é meditações. verdade. Poxa, As é, olha. meditações em 1641 ele tinha 40 e 45, 46, É que por aí. estás a ver, está mais para Mário Ferreira dos Santos do que para, estás a ver, estes tipo É, pois Rambo, é, do que Rambo. eu não sei, foi na minha faculdade na época que falaram isso, eu nunca voltei para conferir, assim, Pois. fazer as contas, mas eu que acreditei nisso até agora. Eu chamo Mas atenção, hein? fofoca académica. O cara fofoca, fica e depois passa a ser, porque toda a gente repete. Pronto, fofoca académica. Pois é. Mas, Mas era uma Jorge, coisa desculpa. muito estranha mesmo, por exemplo, eu estava vendo assim, antigamente, os homens, né? Você vê isso nos filmes, nas fotografias e tal. Você pega uma fotografia de um cara desse há uns 300 anos atrás, assim, um cara com 18 anos, ele já estava com aquela roupa assim, com terno, gravata, com chapéu, com a barba enorme. Você olha pro cara, você não fala que ele é uma criança, entendeu? Casado já e com emprego. É uma perspectiva mesmo diferente de tempo, assim mesmo. Então eu não me admiraria de a subjetividade dele e a inserção dele dentro do social, assim, de um mundo. Adulto já fosse precoce naquela época, assim, sabe? Tipo. Bem, é isso, verdade, Lucas. E olha, eu sei alguma coisa posso dizer. Tu também és assim, muito precoce. Na tua idade eu não era capaz de fazer um décimo do que tu fazes. Massa, verdade. Lucas, fato. Então é verdade, há pessoas que são muito precoces. Eu sou Saussure aos 21. Que... Pronto. A estrela à frente, meu, é tão bom. Tinha tudo. Não foi isso que passou, é isso que a gente vai ver aqui.
Pois é. Bon, bah. Voilà donc Saussure qui s'avance tout jeune dans la carrière à l'étoile au fond. Accueilli avec faveur à l'école des hautes études, où il trouve d'emblée des disciples que sa pensée enchante et inspire à la Société de linguistique au Bréal, le charge bientôt de secrétariat adjoint. Une carrière aisée s'ouvre devant lui et tout semble annoncer une longue suite de découvertes. Então, tem uma expressão aqui, se vocês quiserem, ele trouve d'emblée, logo, né, de cara, né, discípulos, diretamente, você pode dizer, d'emblée, d'emblée é uma expressão. Então, l'attente n'est pas déçue. Rappelons seulement ces articles fondamentaux sur l'intonation baltique qui montrent la profondeur de son analyse et demeure des modèles pour qui s'essaye aux mêmes recherches. C'est un fait cependant qui a été noté et déploré par ceux qui ont eu à parler de Saussure dans ces années, que bientôt sa production se ralentit. Olha aí, olha aí. Parou. Desestimularam o garoto. Né? E se borna quelques articles de plus en plus espacés e que ne donne d'ailleurs que pour céder à des sollicitations d'amis. Rentré à Genève pour occuper une chaire à l'université, il cesse à peu près complètement d'écrire. Et pourtant, il n'a jamais cessé de travailler. Ok, ele continua, né? Um pouco de timidez, talvez. Qu'est-ce donc qui le détournait de publier? Ah, nous commençons à le savoir. Le silence cache un drame qui a dû être douloureux, qui s'est aggravé avec les années, qui n'a même jamais trouvé d'issue. Il tient pour une part à des circonstances personnelles sur lesquelles les témoignages de ses proches, de ses amis pourraient jeter quelques lumières. C'était surtout un drame de la pensée. Saussure s'éloignait de son époque dans la mesure même où il se rendait peu à peu maître de sa propre vérité, car cette vérité lui faisait rejeter tout ce qui était enseigné alors au sujet du langage. Mais en même temps qu'il hésitait devant cette révision radicale qu'il sentait nécessaire, il ne pouvait se résoudre à publier la moindre note qu'il n'eût d'abord assuré le fondement de la théorie. Aqui tem uma formação, é difícil explicar porque ela tá no meio da frase, né? Mas é um expletif em francês. Que é esse qu'il ne d'abord assuré le fondement. Você não vê o par, né? Tem o qu'il ne, mas não tem o par, porque um expletif não tem o par. Mas é uma maneira de dizer, né? Depois eu posso dar uma frase mais simples que fica mais. À quelle profondeur se trouve l'atteignait et combien parfois il était prêt de se décourager. C'est ce que révèle un document singulier, un passage d'une lettre à Meillet, 4 janvier 1894, où, à propos de ses études sur l'intonation baltique, il lui confie. Jorge, deixa-me só aqui. Porque isto agora vamos entrar mesmo em texto de Saussure, ok? Pronto. Fred, eu mutei porque estava a fazer aquele equinho, aquele retorno muito agudo. Jorge, pronto, então eu chamo a atenção a todo mundo aqui na sala, tu também. Isto aqui é Saussure e este pedaço todo é super importante. Okay? A gente está a ler uma carta dele, eu quero destacar isto, é 4 de janeiro de 1894. Nós estamos a falar de 12 anos antes de ele dar o curso. A curra é de 1906 a 1911. Nós estamos em 1894 com Saussure a escrever estas palavras. Incrível, hein, cara? Impressionante. Eu tenho mais uns 15 a 20 minutos, tá? E eu vou embora, tá bom?
Pronto, leste pelo menos esta. Aqui não falta muito, mas este pedaço é muito importante. Então, agora é sortir. Mas je suis bien dégoûté de tout cela et de la difficulté qu'il y a en général à écrire 10 lignes ayant le sens commun en matière de fait de langage. Préoccupé surtout depuis longtemps de la classification logique de ces faits, de la classification des points de vue sur lesquels nous les traitons, je vois de plus en plus à la fois l'immensité du travail qu'il faudrait pour montrer aux linguistes ce qu'il fait, en réduisant chaque opération à sa catégorie prévue, et en même temps lasser grande vanité de tout ce qu'on peut faire finalement en linguistique. Et ele tinha, até onde eu entendi, ele sabia que estava trabalhando num negócio que ia mudar, né, a coisa, E ele está, posso logo começar, desgostado. Dégoûté. Dégoûté, lá em cima. Da dificuldade em geral de escrever 10 linhas que tem um senso comum em matéria de fato da linguagem. Porque é um negócio tão macerado já, né? Tão batido, que ele não. Mas assim, é porque ele já via algo que estava na frente, né? Ele via já muito vendo, à frente, né? Anos à frente, é isso. À frente de toda a gente, porque ele está a ver a imensidão do problema todo. Ele, meu, não é esta coisa que vocês estão para ir fazer. Isso é só tipo compilar dados. Eles estão todos a fazer isso e convencidos que é isso que ela tem de fazer. E massa, dados atrás de dados, mas isso é só isso, dados. Mas o que é estudar a língua? A língua. Estudar a língua. O que é estudar a língua? É a língua pitoresca, né? Ele critica isso, o lado pitoresco, né? Cette dernière analyse seulement le côté pittoresque d'une langue, celui qui fait qu'elle diffère de toutes les autres comme appartenant à un certain peuple ayant certaines origines. C'est ce côté presque ethnographique qui conserve pour moi un intérêt. Et précisément, je n'ai plus le plaisir de pouvoir me livrer à cette étude sans arrière-pensée et de jouir du fait particulier tenant en un milieu particulier. J'ai vu ça de nouveau se queixar. Sans cesse. Je n'ai plus le plaisir. Oui. Ouais, sans cesse, l'ineptie absolue de la terminologie courante, la nécessité de la réformer, de montrer pour cela quelle espèce d'objet est la langue en général, vient gâter mon plaisir historique, quoique je n'ai pas de plus cher vœu que de n'avoir pas à m'occuper de la langue en général. Aí já aparece o sussurro que a gente conhece. É isso. Cela finira malgré moi par un livre où sans entusiasmo. Desculpem, sem entusiasmo e paixão. Sem entusiasmo e paixão. Massa. J'expliquerai pourquoi il n'y a pas un seul terme employé en linguistique auquel j'accorde un sens quelconque. Critica. Demolidora, né? Não dá. Ce n'est qu'après cela, je l'avoue, que je pourrais reprendre mon travail au point où je l'avais laissé. Pronto, e ele deixou o trabalho, ele reconhece que deixou o trabalho parado à conta deste problemão que ele enfrentou. Ele tinha assim, ele percebeu um problema super massa ali, tipo na linguística, mas o problema é que toda a linguística que estava a fazer e toda a terminologia da linguística era uma bagunça. E ele, ei meu, antes de eu dar o próximo passo que me interessa, eu tenho que explicar a toda esta gente o que é a linguística propriamente dita. E eu não quero fazer isso, meu. Eu não quero fazer isso, meu. 7 para 14, ele tinha 27 anos, né? Não, olha aí. 27. Já. Pronto, o Lucas já passou os 27, o que é legal também. Pronto. Espera aí, eu acho que não, acho que é mais. Ele aqui estamos em... Pessoal, eu vou precisar... Vou precisar ir me despedindo já, porque hoje eu tô na casa da minha irmã, aí eu tô voltando pra minha casa, pra Rio Bonito, tá? Pra das Ostras, eu vou pegar ônibus ainda.
Pronto, então Boa, boa. vai lá, Vai pronto. tentar chegar lá antes do almoço. Olha aí, este texto, eu recomendo este texto do Bom Veniste, e tem em português, tem a tradução em português, mas podia, posso passar. E também amanhã tem o da semiótica, se tiveres nessa, é à mesma hora. Pronto, das 7 às Ah, 8 da manhã. eu lembrei de você, Capê, que eu passei lá na livraria e tinha uns livros de Soci lá, que eu teve um lá particularmente que eu me esqueci o nome. Mas era sobre Soci e parecia ser bem legal. Era tipo, especificamente sobre Soci. Mas eu acabei que eu me distraí com o outro do lado que tinha lá que eu tava precisando comprar. E não... Depois eu vou tentar Massa. recuperar o nome. Valeu, valeu muito. Valeu mesmo, pronto, olha. E se nos voltarmos a cruzar, massa. Boa viagem. Valeu, gente. Boa viagem. Obrigado aí. Pronto, Jorge, eu Aí, passo-te tchau. a ti. Eu passo-te Vou o mic terminando aqui, a né? ti. Le mic a ti. Micro. Le mic. Eu estou a brincar com o inglês. Eu não queria dizer à francesa. Eu queria mesmo dizer le mic, para dizer tipo um francês a falar o inglês. Já te. Le Le Mike. Mike, Le Mike. Massa, essa é melhor, é? Le Mike. Mas ele tinha 37 anos nessa carta. 37 Vou anos, olha aí, lá. meu. Voilà une disposition peut-être stupide qui expliquerait à Duro pourquoi, par exemple, je fais traîner plus d'un an la publication d'un article qui n'offrait matériellement aucune Ele difficulté. reconhece, não dá trabalho nenhum, não dá dificuldade nenhuma, dificuldade. Ele diz-me, isso não tem dificuldade nenhuma, escrever o que eu estou para escrever é boa. O problema dele é mesmo, tipo, ele tem o desgosto todo, ele está numa crise afetiva em relação à escrita por causa do estado da linguística. Meus caras, nem sentido estão a fazer. Sans arriver d'ailleurs à éviter les expressions logiquement odieuses, parce qu'il faudrait pour cela une réforme décidément radicale. Aí, olha aí. Voilà. É a É reforma complètement. radical que ele acabou por fazer. Eu Ele acabou por vou ler fazer. mais esse, eu Vou vou ler embora. mais um Isto é o fim, parágrafo e é o eu. fim da carta. A carta termina já, ela é pequenina. Não, a Ah, carta já não, a acabou. carta já terminou. Desculpa, é verdade, pronto, a carta já terminou. Mas o Eu vou texto também é só muito longo. ler mais um pouquinho aqui e eu vou embora, tá bom? Pronto, tá bom, On voit vai. dans quel débat sociaux est enfermé. Plus ils sont de la nature, plus ils sont de la nature du langage, moins ils peuvent se satisfaire des notions reçues. Ils cherchent alors une diversion dans des études de typologie ethnolinguistique, mais il est toujours ramené à son obsession première. Peut-être est-ce encore pour y échapper qu'il se jettera plus tard dans cette quête immense d'anagrammes. Pronto, aqui os D'anagrammes. anagramas. De onde é que Nous veio esse voyons. boato? Ele deve ter razão, eu admito que sim, a sério que eu admito. Mas eu só conheço por esta fonte de boato, eu já tinha ouvido outra pessoa. De onde é que esta pessoa tirou? Ah, agora já vi. É deste livro, é Eu o não texto do vou Bom Veniste. E depois eu fui assim, pensei assim: para esta pessoa me ter citado este dado, o livro deve estar traduzido em português. E está. Os dois volumes do Bom Veniste. Sim, com E eu. certeza. Yeah, meu, boa, quem estuda linguística deve conhecer este texto e eles devem andar a receber este boato a partir daqui. O boato, eu estou a dizer no bom sentido. Anagrama. Anagramas, meu Deixa eu só Deus. terminar aqui essa linha aqui, e aí eu lhe dou a palavra, Boa, só boa, boa. para. Mais nous voyons aujourd'hui quel était l'enjeu. Le drame de Saussure allait transformer la linguistique. Les difficultés où se heurte sa réflexion vont le contraindre à forger les nouvelles dimensions qui ordonneront les faits de langage. Voilà. C'est ça. Muito massa, não Pronto, é? fala aí. Preda? Muito bom, cara. Preda, Preda? Obrigado pelo Sugestão, não texto. é? Tão legal, meu. Isto é tudo. Isto é. Eu deixo partilhar contigo. Eu vejo isto como aquela. Sabes? A gossip. Isto a gente tá a pegar em dados concretos, não é? Tipo, uma carta. E depois temos alguém, vamos ver nisto, que fill in the gaps. Ele pega nos fatos Né? e fill in the gaps contando uma história super compelling. Olha, sabes o que é que eu sinto como tu? Eu sinto assim, claro, não foi no vazio. Não é como se aquele Saussure pudesse ser pura ficção dos garotos. Nunca existiu um Saussure. Imagina, nunca tinha existido tal pessoa.
Aqueles dois caras tinham inventado toda a história. Não, não é assim. E a gente até vê que é um cara que sabia tanto da coisa que o cara enfrentou uma crise. Olha, eu destaco aqui, visto a crise mesmo, a crise afetiva que o cara enfrentou. O cara teve anos sem escrever. Anos. Sem publicar nada, uma linha que fosse. E o cara era, aos 21, já assim, tipo, meu, é o próximo Ronaldo. É o próximo Pelé. A gente vai lembrar de novo do delírio, né? Necessário. Olha. Olha aí. É uma boa maneira de ver. Fala, eu acho que Fred quer falar aí. Fred, tá aí? Fred? Não, acho que ele... Acho que fechou-se do telefone, é possível. É, assim eu ouço uns sons como se estivesse pousado. Olha, Jorge, se quiseres continuar a ler, podes, se não quiseres, também está de boa, claro que sim. Não, eu vou ter que ir. Isso. Eu vou Mas ter olha, que sair, gente. Tu no quinta sábado. Valeu, cara, muito obrigado pelo texto. Foi de uma esclarecida muito interessante. Não é? Eu, cara, ah, que massa, senhor era uma pessoa real. Que massa. E olha, outra coisa, tu sabes do da semiótica amanhã, eu imagino que o horário não seja incompatível por causa do Nietzsche, mas em todo caso para te partilhar. Não tem Nietzsche amanhã não, mas talvez eu não possa não, que eu estou terminando duas coisas. Cara. Opa, não, então... É uma revisão. Estou revisando um texto para um amigo e estou terminando a tradução aí, acho que... Sim, sim, isso. Se tiveres vontade, olha, a gente está no Perse e eu estou a ver que aquela coisa do Perse, eu até agora tipo nem queria saber, porque... Não era para mim, mas agora já começo a ver que a coisa tem o seu interesse também. Aquela versão do Perse, Triad em vez de Diad, também é interessante. Agora, eu acho mesmo que o cara estava a fazer uma coisa diferente, bem diferente do Saussure, é como se os dois estivessem tipo em ligas diferentes. Não é bem isso, como planos diferentes, ou não é planos, não é isso. Não é planos, é ordens diferentes. O Perse parece-me mais estar na ordem da filosofia propriamente dita, e o Saussure... Claro, na do linguística. Eu penso que está mais próximo da filosofia. Né? Yeah. Então, pronto. Se quiseres, nós estamos a ver o Perse e estamos a começar a aprofundar. É assim, é uma introdução, legal, atenção, tá. É uma introdução. E aquilo é com imagens. O texto é 5, 10 parágrafos e o cara já bateu um montão de chão. Tá bom? É, o texto dele é bom, né? O texto de Perse. Tu falas de quem? Do Perse, né? Ele escreve bem, né? Eu tenho ele em algum lugar aqui em português. Que massa. Devo ter lido. Eu li Perse há muito tempo, cara, mas eu acho que eu tentei ler de novo em francês, mas não lembro. Eu tenho ele aqui em algum lugar. Pronto, olha, se tiveres vontade, tu é que saberás, mas o convite fica, se quiseres, vens e a gente está aí, a gente está a aprender. Eu estou-me a deslumbrar. Pronto. Um abraço, Jorge, valeu muito pela leitura hoje. Tiveres 5 estrelas, dou-te uma a mais 6. Levas 2 6 para casa. Muito bom, cara. Um abraço, cara. É sempre bacana. Olha, tchau. Um abraço, cara.